Oi, pessoal! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal Maria Carola Babies. Hoje eu tô na área gratuita, vou trazer pra vocês um lindo shortinhos básico, tá? Shorts unissex. Você pode usar fazendo tanto pra menino como pra menina, tá bom? E vai com uma numeração bem legal aí pra vocês. Vai pra fazer conjuntinho com aquelas camisetas que a gente já fez. Você pode fazer os conjuntinhos para vender em ocasiões especiais, como o Dia dos Pais, a Copa que tá chegando, tá? Pro dia a dia, colocando aqueles personagens que a molecada gosta. Então dá para fazer para todas as épocas, né? Esse daqui, ele é curto, tá vendo? É um shortinho mais curto. Querendo aumentar, é só descer aqui no comprimento, tá, gente? Ó, desce aqui o comprimento, coloca lá 5 centímetros a mais. Tem gente que gosta de colocar mais curto para as meninas e mais compridinho para menino. Então, faz do jeito que você achar legal, tá bom? Os meninos também gostam de short mais curto, principalmente os menorzinhos, tá? Agora, você quer fazer uma bermudinha mais compridinha? Coloca lá de 5 a 10 centímetros aqui, ó, no comprimento da perna e já vai virar uma bermudinha, tá bom? A questão é que os shorts em si é uma modelagem básica. E aí você consegue usar essa modelagem para fazer shortinhos pra molecada toda, tá bom? Eu tô usando aqui uma malha ramada lá da nossa parceira Total Malha, só. É uma malha, chama malha ramada. Ela é linda, gente. A cor é perfeita, parece até que foi sublimada. Parece até que foi assim, digitalizada por cima, entendeu? A qualidade da estampa é linda, é bem chamativa mesmo, muito boa. E tem outras malhas na Total que você pode estar usando para fazer esses shortinhos aqui, tá bom? Pode ser feito com aquela malha. É, que eles chamam lá de malha estampada, a malha de algodão. Pode ser feito com suedine, pode ser feito até com moletinho, gente. Pode fazer com moletinho, moletom também, tá? Depende do que você tá fazendo aí, o modelinho que você quer criar. Você pode fazer uma camiseta de malha combinando com um short de moletom. Pode também. Fica muito legal e dá um conjuntinho muito bonitinho, tá? Outra coisa, nessa modelagem aqui, se você quiser, sem aumentar nada, você ainda pode fazer no tricoline, tá? Então, qualquer tecido que você encontrar, você pode fazer essa modelagem, tá bom? Ela vai acertar aqui na cintura com o elástico, que fica meio bem larguinho. Então, você pode usar à vontade com qualquer tipo de tecido. Não precisa ser necessariamente só na malha, tá bom? Nós estamos fazendo na malha, porque é o que nós temos aqui, né? Mas dá pra fazer no tecido também. Olha que legal! Já pensou? Você pode fazer lá no seu tricoline combinando aí com uma peça de uma estampada, por exemplo, listrada. Você pode colocar uns shortinhos pretinho, faz uma camisa branca, coloca lá uma gravatinha preta, já virou o poderoso chefinho, né? Então assim, dá pra você criar em cima dessa modelagem aqui, tá bom? Salva pra vocês, imprime, guarda, porque vai ser um basicão ali no seu ateliê, eu tenho certeza, viu? E em casa, se você estiver fazendo para as crianças, dá para fazer para dormir, dá para fazer para brincar, para passear, para sair, para qualquer ocasião. Muito legal, não é? Por isso que eu gosto dos básicos. Então vamos lá, pessoal. Nessa aula aqui, ó, o que que eu fiz? Cortei então espelhada, né? Duas vezes as costas, ó, espelhado, e duas vezes aqui à frente, tá? Ela dá uma enroladinha aqui, mas ela tem aqui, ó. Ela vem até aqui na frente, tá? Que é o gancho. Duas vezes frente, duas vezes costas e só isso. Então, dá pra você fazer com restinhos de retalho. E no final, eu vou mostrar pra vocês outros modelinhos que eu fiz com essa mesma modelagem. E eu aproveitei as malhas que eu tinha aqui, tá bom? Tinha várias tirinhas, restinhos de malha aqui. Nós fomos emendando e fui criando outros modelinhos que ficaram muito fofos. Vou mostrar pra vocês no final desse vídeo. Fica aí ligadinha, tá? Então, cortei espelhado duas vezes e cortei a medida do meu elástico uma vez, tá bom? Esse elástico que eu tô usando, ele tem de 2 centímetros, né? É o elástico melhor para você usar nessa roupinha aqui, tá? 2 centímetros. E no comprimento que vai estar aí para vocês no caderno de apresentação e medidas. Quando você recebe aí o molde, você recebe o molde e do lado tem um outro link que é o link de apresentação e medidas. Esse link de apresentação e medidas, ele vai ensinar como você montar o molde, vai mostrar como é que fica o molde pronto e montado, tá? Vai mostrar todos os tamanhos por cores, porque a gente coloca o tamanho, faz a modelagem colorida, mas os tamanhos estão no caderno de apresentação e medidas, tá? Cada cor referente a cada tamanho vai estar lá no caderno de medidas. Então aí você precisa abrir o caderno para saber aquela cor referente a que tamanho é, tá bom? E lá também vai estar as medidas do elástico para você, tá certo? Então não esquece, o link que tá aí a mais tem o link do molde e tem o link
da apresentação e medida. Você precisa de abrir. Pelo menos abrir e olhar, tá bom? Pra você saber quais são as medidas do elástico. E os tamanhos das roupas, da modelagem todinha, né? Bom, nós estamos aqui na área gratuita e eu vou pedir pra vocês. Deixa lá seu joinha, tá bom? Que é super importante pro canal. Não esquece de compartilhar esse vídeo com quem você gosta. Pede pra fazer pra você, ou pra fazer igual você, ou fazer com você, tá bom? Compartilhe o vídeo aí pra espalhar o canal pra tudo quanto é lado e pra todo mundo que tá precisando. Se inscreva no canal, é muito importante, tá? Deixa lá sua inscrição, que aí a próxima vez que você for assistir, que eu colocar um vídeo aqui, você recebe. Você vai clicar no sininho e depois naquela opção de todos. Aí você recebe tudo que a gente publica aqui, tá bom? Vamos então para nossa aulinha. É fácil, super rápida, gente. Vocês vão amar. Vou colocando aqui as peças direito com direito assim. E aqui nós vamos, ó, abrir bem aqui a costurinha, arremata aqui embaixo e passa a costura subindo até o final do gancho. Vai fazer isso na frente e nas costas. Passei minha costura na reta, arrematando no começo e no final, dei meu acabamento de overlock. Olha, aqui eu já coloquei a minha etiquetinha da Maria Cusation, etiqueta de composição na parte das costas. E quando a gente coloca ele aqui nas costas, lembra que tem elástico. Eu vou dobrar aqui pra colocar o elástico, então ele tem que ficar pra baixo, tá? Senão acaba que o elástico cobre, né? Então fica pra baixo ali pra que a gente faça a canaleta de elástico da cintura, tá certo? Lembrando também que esse daqui eu tô fazendo na malha. Se eu tivesse fazendo no tecido, nas partes curvas você tinha que dar piques até bem próximo da costura, tá bom? Então aqui, gente, já passei minha costurinha e agora eu vou abrir aqui, ó. Vou jogar essa costura que eu fiz pra um dos lados e vou passar um pesponto prendendo essa costura aqui, ó, pra reforçar esse gancho, tá? Vou fazer isso na frente e nas costas. Sempre que você fizer uma costura na reta, não se esqueça de passar, de arrematar no começo e no final, tá? Reforçada essa costura, a gente vai colocar agora direito com direito, tá? Gente, a mesma forma de fazer na malha, a gente faz também no tecido. A única diferença, como eu falei pra vocês, são os piques, tá? Principalmente no gancho. Aqui a gente vai colocar lateral com lateral e vai passar a costura arrematando no começo e no final dos dois lados. Vai dar acabamento de overlock aqui, tá bom? E no entre pernas a mesma coisa, só que nós vamos colocar aqui, ó, a costurinha com costurinha. Vai unir pro lado de cá e passar a costura, vai unir pro lado de lá e passar a costura, tá bom? Bem certinho assim, ó. Passa acabamento de overlock. Depois que tiver feito, então, as duas laterais e passado o acabamento de overlock, nós vamos abrir aqui a perna, ó, e vai passar o overlock aqui também, tá? Nos dois lados. E aqui também na cintura. Tá? Que é pra já pra fazer o acabamento das canaletas. Se você estiver trabalhando no tecido, você vai dobrar pequenininho, meio centímetro, e vai dobrar mais a quantidade que precisa pra fechar nos tecidos, tá bom? E se for na barra, você vai dobrar pequenininho, um e um só. Senão vai ficar curto demais, tá bom? Se você preferir, pode deixar o comprimento aqui das pernas maior, pra fazer uma barra maior. Aí é com você, tá bom? Pra fazer do jeito que eu tô ensinando aqui, no tamanho que está a modelagem, faça uma barra pequenininha aqui, ó, tá? De um centímetro, dobrando duas vezes no tecido, tá? Como eu tô fazendo na malha, eu vou passar na overlock e vou dobrar uma vez. E vou passar a costurinha, tá bom? Aqui também, vou dobrar uma vez e vou passar a costurinha fazendo a canaleta. Porque eu estou trabalhando com malha. Vou passar as costuras e volto pra explicar como é que a gente vai fazer no final. Passando todas as costuras e dado os acabamentos, aqui ó, eu passei a overlock em toda a volta e aqui nas perninhas também. Se você não tem a overlock, faça esses acabamentos na sua doméstica usando o ponto zigue-zague, tá? O zigue-zague vai dar o acabamento que você precisa. Se você tiver a galoneira, claro, também é muito mais fácil você fazer direto com a galoneira. E pra quem tá acostumado a trabalhar na overlock e não gosta de passar na costura reta a malha, pode passar só na overlock, tá bom? Deixa o seu ponto bem reguladinho e pode fazer o acabamento e costuras todinhas só na overlock, tá bom? Mas pra gente fechar, a gente precisa da reta ou da zigue-zague, tá bom? Aqui no caso das perninhas, né? E eu vou fazer o seguinte, eu vou dobrar uma vez... Aqui, ó, uma vez, mais ou menos um centímetro e meio, um centímetro, tá? E vou fazer, vou manter esse tamanho de barra e vou passar a costurinha aqui bem perto da minha overlock.
se eu tivesse na zigue-zague, eu só ia dobrar e passar a zigue-zague, tá? Se acaso ficasse alguma rebarbinha pra cá, eu vinha e refilava na tesoura, tirando toda a rebarba do tecido, sem pegar no meu, na minha linha, né? Eu tirava todo o excesso e já tava pronto, tá? Vou passar então a costurinha na reta nas duas perninhas, dobrando mais ou menos um centímetro e meio. Depois que eu fiz então essa barrinha aqui, ó, barrinha simples, tudo na reta, tá vendo? Ficou assim a nossa barrinha. Agora eu vou pegar a medida do elástico que nós temos por idade lá, esse que eu tô fazendo é para 8 anos. Você corta um elástico de 2 centímetros, né? Você corta no tamanho que tá lá pra você de acordo com a idade. Vou sobrepor mais ou menos 1 centímetro e vou passar na reta costura aqui, ó, várias vezes pra ficar bem firme essa costura aqui no meu elástico. Olha, pessoal, como é que ele vai ficar, tá? Bem passado mesmo, várias vezes eu passei, voltei, fui e voltei pra ficar bem firme assim, ó, tá? E agora aqui nós vamos fazer da seguinte forma, vai na máquina, né? Abre aqui, ó, veja que ele tá virado pro direito pra fora, certo? Abre, pra você abrir aqui e visualizar o avesso. Você vai colocar o elástico a mais ou menos uns 2 centímetros e meio de distância pra baixo e vai cobrir ele com a malha, tá? Ou com o tecido, seja o que você estiver usando aí. O importante, a costura não pode pegar no elástico, tá? Se lá, depois que você costurou lá na frente, você vê que tem um lugar que o elástico tá preso, você vai descosturar e vai passar a costura novamente sem encostar no elástico. Aqui você arremata e começa a vir costurando. Vai cobrindo o elástico, ó. Vem passando mais pra cá. Cobre o elástico, tá? Procura deixar sempre do mesmo tamanho a sua canaleta. E vem passando a costura. Você vai passar a costura em toda a volta até chegar aonde você começou. Se acaso aqui, ó, não tem mais jeito porque acabou, o elástico tá preso aqui dentro, você puxa. Puxa o elástico e faz. Vai continuando até o final, tá? Na hora que terminar, a roupinha tá pronta. A gente já vem pra encerrar a nossa aula. E aqui está encerrada a nossa aula, olha só. Aqui dentro tudo costuradinho, não peguei aqui no nosso elástico. Se pegar no elástico, o elástico não corre dentro da canaleta e dá defeito. Então, sem pegar no elástico, eu passei a costurinha toda a volta. E olha como é que ficou o nosso shorts. Shorts super básico, gente. Há muito tempo que eu queria colocar isso no nosso canal, porque é uma coisa assim para todo mundo poder usar mesmo, né? Uma coisa que todo mundo precisa. E esses shortinhos você pode fazer conjunto com camiseta, com camisa de tecido, com bata, de toda qualquer forma, para meninos e meninas, você pode fazer esses shortinhos aqui, tá bom? Para meninos maiores, não gostam muito de shorts curtos, então você aumenta aqui no comprimento, tá? Coloca ali na hora de cortar, coloca lá 15 centímetros para meninos, né? E 10 centímetros, e aí faz um bermudinha, que também dá para fazer os mesmos conjuntos com as mesmas roupinhas. Vamos ver como é que fica aqui com a nossa regatinha? Dá uma olhada aqui, gente. Nossa regatinha que a gente fez esses dias aí no canal, ó. Olha que gracinha de conjunto. Fala sério, hein? Não fica bonitinho? Tem uma outra aqui mais branquinha? Olha. Com essa daqui, tá? Então, imagina. Mesmo que fosse pra menino, você pode colocar... Como pode colocar pra menina? Depende da estampa que você vai usar, das cores, tá bom? Olha que legal. Tá? Então fica muito bonitinho. Se for pra menina, por exemplo, nas nossas blusinhas regatas, você pode fazer ela curtinha, tipo top, pra ficar na altura aqui do cos. Fica super legal, né? É uma outra forma de você usar e de você vender aí na sua região. E eu falei pra vocês que eu ia mostrar pra vocês outros modelinhos de shorts que eu fiz, né? Que eu reaproveitei malhas. Então olha aqui, pessoal. Tem vários modelinhos que eu fiz, olha. Tá vendo? Aqui é aquela malha branca que vocês acabaram de ver da camiseta. E eu coloquei com o que sobrou de uma outra malha que eu fiz uma outra camiseta. Eu passei a costura e uni os dois. Coloquei um sobre o outro, direito com direito. Cortei e fiz o nosso short, tá vendo? Frente e costas. E ficou uma gracinha. Olha aqui, com o restinho da malha ramada, ó. Eu fiz mais um assim também, usando isso daqui, ó. Esse daqui é moletinho, ó. Tá? Esse tecidinho aqui é moletinho. Aqui, ó, malha de algodão, tá? Olha que legal. Essa aqui já é a malha ramada, né? Essa daqui é a malha de algodão com a malha estampada. É, e aqui atrás, ó, tá tudo emendado, tá vendo? Foi feita uma emenda assim, outra assim, outra assim. Eu aproveitei os restinhos das malhas. Isso daqui é um suedine,
Então, gente, dá pra você aproveitar bastante cotton. Você pode fazer aqui, ó. Isso aqui também é malha de algodão. E aqui tem uma costura no meio, ó. Apesar de não dar pra ver que é muito estampada, né? Aqui eu fiz com o restinho fundinho mesmo do tecido. Olha aqui, o defeito até da dobra, ó. Tá vendo? Aproveitei bem aqui pra usar aqui em casa mesmo. Mas vai ficar, olha aqui. Olha que gracinha é esse, tá vendo? Tudo com restinho que eu fiz aqui, ó. Esse aqui, ó. Tem um pedaço listrado de pink e um pedaço listrado de vermelho. Então dá pra aproveitar e fazer. Shorts pra usar em casa, shorts pra passear. Dá pra fazer shorts e conjunto de todas as formas, gente. Ficou xodózinho esse shortinho, gente. Todo coloridinho. Uma graça. Esse aqui pra menina, né? Pink com unicórnio. Ficou uma graça. Vamos dar uma paradinha pra foto? Você, lembrando que você pode fazer aí o seu composê, o seu conjuntinho. Você pode colocar tanto camiseta de manga, camiseta regata, você pode fazer de alcinha. Tem mais blusinhas aí no canal. Você pode fazer top, ciganinha, tá? E você pode colocar um acessório aí junto, por exemplo, uma bolsinha, um óculos, né? Pra moçada usar. E você vai vender muito, gente. E ó, gasta pouquinho, tá? Gasta muito pouco. Até aqueles que a gente fez aproveitando a malha, se você cortar todas iguais certinho, você faz até pra vender, que fica bonito. É um modelo diferenciado, tá bom? Vamos aproveitar, ganhar um dinheirinho aí, porque tá em uma parte do Brasil tá super frio e em uma parte do Brasil tá super calor. Então nós temos que variar aqui em frio e calor, né? Então, agora nós estamos fazendo pro calor. Daqui a pouco a gente volta aí pra fazer alguma coisa pro frio pra vocês, tá bom? Essa foi a nossa aulinha de hoje. Eu espero de coração que vocês tenham gostado. Fiquem todos com Deus. Aproveitem a modelagem, gente. Viu? Aproveite bastante a modelagem. Faz, gente. Faz bastante mesmo pra ganhar dinheiro. Faz bastante pra vestir as suas crianças, viu? Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, gente. Um grande beijo. Tchau.